Oi galera, pra quem não me conhece, meu nome é Willa e eu tô aqui hoje pra poder mostrar pra vocês a nova Barbie, aquela que troca de cor. Ok? Eu vou trazer pra vocês hoje cinco Barbies e uma que eu vou mostrar que eu acabei de abrir já, eu não aguentei. Essa daqui é a bebê. Quero já que vocês vejam que ela é linda, maravilhosa, a bebezinha maravilhosa. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ela vem com essa roupinha de borracha linda. Tá vendo? É uma coisa mais fofinha. Vou ver se eu coloco a fotinha dela aqui do lado pra vocês verem melhor. Enfim, essa é a bebezinha, certo? Eu trouxe pra vocês hoje duas Barbie, sendo elas uma sereia e a outra da coleção Fashion. E trouxe duas Barbie Chelsea também. Uma sereia e a outra da coleção Fashion. E eu trouxe também um pet que também é de uma coleção dos pets, que vem com cinco acessórios, que isso é muito legal. As Barbies também vêm com acessórios, eu vou mostrar cada uma delas pra vocês. Então, nós vamos começar bem. Então, este aqui. Vamos lá, vamos ver o que vai sair. Vamos ver. Ó, caiu uma coisa aqui. Veio um diamante muito lindinho. Vou deixar aqui. E veio. Ah, e aqui é a coleção. Ótimo. Ah, esses são os bonequinhos que vem. E como que vem? Ah, tá. Certo. Ah, aqui são algumas instruções e aqui alguns bonequinhos que tem. Tem um roxo. Olha. Tem um de cada cor. Tem as bonequinhas que vem, cada um tem um pet, tá vendo? São cinco pets diferentes. Vamos ver qual que é o nosso pet. Vamos ver que pet que eu conheço. Vem com um, dois, três, quatro saquinhos. Vem quatro saquinhos. Um negócio de anel. Abri outro menorzinho. Tomar cuidado pra não cortar, porque é tão pequenininho o negócio. Lacinho. Opa! Um cachorrinho. Ai. Roxo, gente, que grossinha, que bonitinho. Vou ver se eu acho a foto dele pra colocar aí pra vocês. Ai, tem que. Claro que ele é roxo. Tem que colocar na água. Ai, ai, enfim. E o último. Ai, uma pulseira. Eu acho que é uma pulseira isso. Alguma coisa assim. Não sei, alguma coisa. Eu vou ver o que é depois. Ai, ai, então vamos lá. Bom, então veio um, dois, três, quatro, cinco itens. É, veio esse negocinho aqui, pequenininho também. Então, vamos lá. Eu peguei um copo de água. Agora nós vamos ver qual que é a surpresa. Qual que é a cor dele, né? Ai, a cor da água ficou roxinha, gente. Ai, ele é amarelinho. Eu nem acredito. Deixa eu enxugar ele aqui. Olha, gente, que bonitinho.
que ele troca de cor na água gelada, igual os outros. Ai, meu Deus. Olha, que gracinha, é amarelinho, tá vendo, gente? Conseguiu um amarelinho. Aí a gente põe ele aqui. Eu vou dar uma limpada nele. Até o final do vídeo eu mostro ele limpinho. Esse aqui na cabeça. Ah, e assim, ó, de anel, gente. Ai. Olha que fofinho. Ai, ela é muito linda, gente. Eu amei. Gente, então vamos ai, ai. Abrir o da sereia. E depois dos grandes eu invento. Eu abro primeiro o cor-de-rosa. Vamos fechar. Ai, vai estragar a capinha, mas tá bom. Então vem uma boneca, e alguns assim. Vamos ver o primeiro. Oh, meu Deus, uma roupinha. O segundo, quase que eu corto. Ai, um pentezinho, gente. É uma sereinha mesmo. E agora o terceiro. Ai, é a tiara. Deu pra ver. Ai, um azul. Vamos ver então qual que é a boneca, gente. Qual que é a boneca que eu tirei? Esse daqui vem aqui no ralo dela, o pente. Este vem na cabeça. Ai, que linda, gente. E esta é o corpetinho dela. A roupinha dela. Ai, gente, olha que fofinha. Ai, que linda, mãe. Fofinha, uma serinha. Ah, espero que vocês gostarem dela. E aí? Será que vai ter que tirar? Ai, tem que pôr ela na água, gente. Vamos ver qual que é a cor dela de verdade aqui. Ai, que medo de deixar assim. Vou colocar Tá ela aqui bonita. dentro. Eita, pô. E agora a gente coloca ela. Vamos tirar essas coisas. Esses acessórios pra não manchar. E vamos colocar a bichinha aqui dentro da água e vamos ver aqui porque ela não tá saindo. Ah, não, tá saindo. Precisava de mais um pouquinho de água? Não, tá bom. Que assim é mais fácil para fazer, cai um pouco de água, mas pelo menos limpa. Dá pra gente ver mais rápido que cor que ela é. Vamos ver, vamos ver. Ai, que linda! Ela é azul, gente. Ela é azul, olha. Que delícia. Aí eu vou mostrar pra vocês. Na água, quando coloca ela na água fria,
Ela muda de cor. Eu vou colocar ela na água fria pra gente ver que cor que ela vai ficar. Vamos tirar isso daqui, vamos tirar essas coisas daqui. E o cachorrinho, ele não faz nada. Ele não muda na água fria. Eu vou trazer ele aqui, eu vou tentar trazer ele aqui pra poder mostrar pra vocês. Mas tenho certeza que ele não Aqui muda tá na água fria. cortado. Gelado. Então vamos ver o que que acontece com ela quando a gente mergulha ela na água gelada. O rosto dela continua com. É, o cabelo dela fica um pouco mais rosa na água gelada. E é isso, e só. É o cabelo dela que fica um pouquinho mais rosa na água gelada. E depois ele vai ficando mais natural quando vai secando. Isso daí eu percebi quando eu coloquei na. Quando eu sequei na água. Deixa eu ver se volta. É. Ele fica roxo depois. E quando põe na água gelada, ele fica meio rosa. Mas é isso mesmo. Então, gente, essa daqui foi a Barbie Chelsea Sereia que eu encontrei. Foi. Deixa eu ver aqui. Opa, tá vendo? Tem uma pontinha só na cara. Quero ver se ele troca de cor alguma coisa. Vamos ver. Não, não muda nada. Bom, pelo menos a gente fez o teste, né? Vamos só ver certinho se não tem nada. E assim, pronto. Eu terminei a sereia, ela ficou assim. Olha que lindinha, gente. Ficou uma gracinha, eu adorei. Agora eu vou fazer a Chelsea normal. Vou fazer. O próximo que eu vou fazer é este aqui. Eu vou ver se cabe nesse vídeo. Se não couber nesse vídeo, eu vou deixar para o próximo. E os grandões também. Então, fiquem de olho. Porque se não caber nesse vídeo, vai ficar para o próximo, ok? Então, tá. Então, essa daqui é a menininha. E esse daqui é o cachorrinho que a gente acabou de tirar. Que gracinhas. Muito fofinhos, né? Bom, galera, então é isso aí. Deixem seu like, se inscrevam aí no canal, que logo logo eu já vou postar os outros vídeos das outras Barbies, beleza? Depois eu mostro a coleção toda, tudo que eu tenho. Tudo bem? Tudo que eu consegui nesse tempo. Então é isso aí. Um beijo pra todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Fica com Deus.